Solidariedade Brasil apresenta Mulheres e Agricultura. Olá, tudo bem com você? Eu vou me apresentar. Eu sou a Jordânia Braga e nós vamos bater um papo hoje. E esse nosso papo é sobre o papel das mulheres na agricultura. Nesse podcast, nós vamos contar histórias que acontecem no oeste da Bahia e na região conhecida como Mato Piba, que é formada por partes dos estados do Maranhão, do Tocantins, do Piauí e também da Bahia. Só terra boa, gente receptiva, calorosa. E nessa região, uma das principais cadeias produtivas é a da soja. E nós conversamos com duas grandes mulheres que, de alguma forma, estão envolvidas com essa cadeia. A Ivanir Pradella, que é uma das sócias do Grupo Pradella, e a Renata Nogueira, gerente de sustentabilidade para o negócio agrícola da Cargill na América do Sul. Ei, eu vou te contar um segredinho. Apesar de as mulheres serem o foco do nosso papo, esse podcast não é só para elas não, tá? Todo mundo está super convidado para ouvir. Bora lá? Eu quero falar com vocês o seguinte, que é importante nós entendermos a situação atual, porque as mulheres, elas são mais da metade da população no Brasil. Você sabia disso? Pois é. E nós somos apenas 15% entre os deputados federais, diminui um pouco para 13% no Senado e somente 12% das cidades brasileiras têm prefeitas à frente da gestão. Nós temos pouca representatividade ainda na política. E no campo, como é que é? Existem mulheres que estão à frente de propriedades rurais, de fornecedores de insumo, na indústria de processamento. Será que as mulheres estão presentes? Nós vamos descobrir. E a gente ouve também por aí que tem coisa que é trabalho de mulher, que tem coisa que é trabalho de homem. Será que é mesmo assim? Para começar, vamos ouvir um pouquinho da história da Ivani Pradella. Ela e o marido decidiram sair do Paraná para investir no oeste da Bahia, onde produzem principalmente soja. São três sócios, ela, o marido e o cunhado. Ouve só como é que é a divisão do trabalho entre eles. O Grupo Pradella, onde eu sou sócia proprietária, juntamente com meu marido e meu cunhado, a gente tem as atividades bem separadas. Assim, eu faço a parte de gestão financeira, meu marido é o comercial, gestão comercial, e meu cunhado faz o trabalho da gestão operacional, campo. Então, tem dado muito certo isso, porque cada um tem sua função e sempre respeitando cada um na sua área, e é onde a gente toma as decisões, as grandes decisões juntos. No caso da Pradella, a gente achou uma mulher à frente do negócio, em pé de igualdade com os homens, mas será que é esse o normal? Logo no início, eu me refiro ao ano de 2004, 2005, aqui na Bahia, onde eu comecei a estar mais presente, a cada 10 homens, uma mulher, eu diria assim. Hoje a gente já vê esse número bem maior, em percentual de 30% a 40%. Nós temos engenheiras agrônomas, nós temos representantes comerciais, revendas de produtos químicos administradas por mulheres, inclusive de sementes. Então, assim, passou a ser uma normalidade aqui na região a mulher na frente dessas administrações, na frente dessas representações. Segundo dados que eu tenho, que vou mostrar para você agora,
A situação no Brasil para as mulheres é a seguinte. Segundo dados do IBGE e RAIS CAGED, as mulheres vêm se inserindo em todos os elos da cadeia do agronegócio, mas com menor participação quando o assunto é da porteira para dentro. A gente tem percebido que elas estão entrando mais para a questão administrativa, mas através da associação aqui dos produtores da região, nós estamos promovendo cursos de capacitação para operadoras de máquinas agrícolas. Então, não existe hoje dizer assim, ah, não, essa atividade não pode ser feita por uma mulher. Então, na atividade operacional, a gente tem muito campo aí para as mulheres estarem ingressando. Hoje, operar uma máquina agrícola é algo esplêndido, porque é todo um conforto, é uma tecnologia. Então, assim, falar, ah, não, exige um esforço físico muito grande da mulher, coitada. Não, isso é outros tempos, essas máquinas não exigem de esforço físico em especial, e sim, exige muito conhecimento, né? E eu vejo, assim, que existe muito campo para ser explorado pelas mulheres e elas estão, sim, interessadas, vindo. A Ivanir contou para a gente como ela está lidando com a inserção das mulheres na empresa dela. Falando por mim particularmente, eu nunca diferenciei um currículo ou uma entrevista pelo sexo. Eu sempre contratei pela capacidade. Então, assim, não é porque é uma mulher que eu não vou contratar ela para essa função, ou não. Operador de máquina tem que ser um homem, não. Eu sempre tenho contratado de acordo com a exigência do perfil da pessoa que a gente quer para a função. O nosso administrativo, ele é todo operado por mulheres. No operacional fazenda, nós temos mulheres também e a gente está incentivando, inclusive com novos cursos e tal, o ingresso das mulheres e a contratação de mulheres. Vejo que muitas empresas agrícolas talvez ainda tenha essa visão em relação a, ah, não, vamos contratar homem porque ainda não temos um alojamento feminino na nossa propriedade ou ainda não temos uma estrutura aqui na cidade para isso. Mas as novas propriedades, a nova geração que está vindo, já estão visualizando tudo isso. Bacana ouvir esse depoimento, né? Chega a dar um quentinho no coração. Então, as oportunidades estão aumentando e cabe a nós mulheres, às mulheres que querem ocupar esses espaços, que elas busquem a qualificação profissional. Porque apesar da mentalidade, aos poucos, estar se modificando, ainda tem muita coisa que a gente precisa mudar. No próximo episódio desse podcast, a gente continua falando sobre o papel das mulheres no meio rural. Vamos trazer uma visão da indústria agro com o depoimento da Renata Nogueira, da Cargill, e vamos falar também sobre as associações ou grupos de mulheres. Eu te espero, não me abandone. Mulheres e Agricultura, um podcast Solidariedade Brasil.